Oi, povo! Tudo bem com vocês? Bora lá para mais um vídeo, que hoje é mais um do projeto Plim. Se você não sabe o que eu tô falando, continua aí que eu vou explicar para vocês agora. Gente, o projeto Plim é o projeto Livre Inspiração. Projeto Livre Inspiração, onde eu e mais algumas amigas minhas youtubers, que na verdade eu fui convidada para entrar nesse projeto com elas, nós desenvolvemos projetos, coisas de faça você mesmo, organização, tudo que você imaginar para estar facilitando o dia a dia de vocês e para estar ensinando coisas novas para vocês. Sabe aquelas coisas de dicas de amiga para amiga, tipo coisas legais que a gente descobre? A gente vem aqui e compartilha com vocês, pra ser uma forma de estar trocando com vocês, sabe assim? Porque a gente gosta de ver essa interação de vocês com a gente e da gente com vocês. Então a gente grava esses vídeos na intenção de poder estar ajudando vocês e assim nos ajudar também, entendeu? Bom, meninas, e o projeto desse mês consiste no tema organização. Quem organiza isso aqui sou eu. Paçoquinha. Uma TV. Tá que pariu, velho. Esse taco tem um monte de almofada. Esse lixo. Eita, pelo sujou tudo, mano. Meu Deus, a Camila vai me matar. Quer nem saber, tô nem aí. Tomador. Organização, eu pensei, já que chegou o inverno, essa estação que particularmente eu adoro, por que não mostrar para as meninas como eu organizo os meus itens de inverno? Itens de inverno para mim, gente, é tipo toucas, lenços, cachecóis e coisas desse tipo que a gente usa para dar uma incrementada no look agora nesse inverno, né? Então eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo como que eu organizo essas minhas coisas. Então, além de eu mostrar pra vocês como que eu organizo esses itens de inverno pra mim usar muito agora nessa estação, eu vou mostrar pra vocês também um videozinho assim pequenininho aqui do lado, aqui, de como que eu uso assim, vou deixar rolando assim pra vocês verem, tá bom? Então agora chega de falar e bora lá ver como que eu organizo de uma forma muito fácil e prática, que vocês também vão poder fazer na casa de vocês, os meus itens de inverno. Bora lá! Bom, meninas, então bora lá começar. O armário onde eu guardo meus itens de inverno é esse armário que vocês estão vendo aí na frente. Ele é um armário todo de aramado, que eu coloquei essa placa, tipo um forro plástico assim, vinílico, que é pra proteger e pra não ficar pegando poeira nas coisas, tá? E aí dentro eu guardo coisas como roupa de cama, toalha, pijama e as minhas bagunças de inverno. Eu vou abrir agora e vou mostrar pra vocês como que tá essas coisas de inverno. Bom, meninas, o armário aberto, ele tá assim atualmente, tá vendo? Gente, se vocês estiverem ouvindo música de fundo, me perdoa, mas não tem o que fazer. Então, ó, o armário atualmente ele é assim, tá vendo? É roupa de cama desse lado. Ali em cima são duas caixas que eu guardo. Nesse saco preto estão meus itens de inverno. E mais pra baixo tem pijama, roupa de cama e coisas de dormir, tá vendo, ó? Lençol, toalha, essas coisas. E o que a gente vai arrumar é exatamente esse nicho aqui, ó, do saco preto, tá vendo? Tudo meu de inverno, touca, boina, lenço, tudo tá aí dentro desse saco preto. Então agora é a hora que a gente vai tirar tudo desse saco preto e a gente vai organizar para que fique de uma forma visível para mim tá usando nesse inverno. Porque assim, gente, eu podia deixar nesse saco? Podia. Só que se eu deixar ele nesse saco, eu não vou usar, porque tá tudo misturado ali dentro. Então, uma dica que eu dou pra vocês é, chegou o inverno, tira tudo do saco, organiza de uma forma que quando você bater o olho, você vai usar. Então, agora a gente vai tirar aquele saco dali, vai organizar
e vamos ver como que vai ficar. Bom, gente, agora eu coloquei assim bem de pertinho, ó, pra poder mostrar pra vocês mais ou menos como que eu fiz, tá? Ó, vou começar aqui de baixo. Nessa primeira fileira, eu coloquei todos os meus cachecóis, tá vendo? Então, eu coloquei mais ou menos por cor. Aqui são um roxo, os pretos, o azul e aqui em cima os rosinhas, tá vendo? Aqui, nessa fileira do meio, eu coloquei todas as minhas toucas e boinas. Então, tudo que é touca e boina tá aqui no meio. E aqui no cantinho eu coloquei todos os meus lenços. Sabe aqueles lencinhos só pra dar um charme? Então, só as encharpes. E assim eu achei que ficou muito bom. E eu tenho certeza que quando eu bater o olho, eu já vou conseguir identificar o que, que é o que, tá vendo? Ficou bem ok. Ficou bem organizadinho e é isso. Então a dica é essa. Se você tem um espacinho aí na sua casa, deixe os seus itens de inverno sempre bem expostos, tá vendo? Assim, não deixa dentro de sacola, dentro de caixa, nem nada disso. Porque se você deixar, é bem provável que você não vai conseguir usar. Ô, o pé quase caiu. Então é isso a dica, espero que vocês tenham gostado e que vocês coloquem em prática na casa de vocês, tá bom? Porque dessa forma que eu arrumei, eu tenho certeza que eu vou conseguir usar muito. Então essa é a organização final. Eu arrumei tudo por rolinho, tá, gente? Porque pra mim ficou mais fácil, mas se você quiser fazer dobradinho em cima do outro, você pode fazer também. Mas eu acho que assim de rolinho ficou bem melhor, tá bom? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Tchau! Gente, uma dica também que eu não dei ali na hora no vídeo, mas eu vou dar agora, é você ter esses penduradores aqui, ó, tá vendo? Esse aqui eu até mostrei num vídeo de comprinha pra vocês, ó. Eu comprei na loja de R$1, assim, mas eu paguei R$5 nele. Ele era todo de MDF cru, assim, ó. Que nem tá aqui. Esse aqui é que eu já tentei colar. E aí, ele era cru, e aí eu pintei ele assim de branquinho, e eu quero pendurar ele aqui no meu quarto. Não sei aonde, porque esse quarto já tá abarrotado, mas eu vou pendurar ele em algum lugar. E eu quero pendurar ele, mas eu quero colocar cintos. Cintos também são itens também muito legais pra você usar, tanto no inverno quanto no verão. Pra dar aquela marcada na cintura, sabe? Deixar a blusa bem bonitinha, bem colocada. Então, é legal ter essas plaquinhas aqui também pra tá pendurando, tá? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, dá o seu like pra mim, se inscreva no canal, que toda semana tem 2 vídeos novos no canal. E me siga também nas minhas redes sociais, principalmente no Facebook e no Instagram. Eu vou deixar pra vocês aqui, porque tudo que eu tô fazendo no meu dia a dia, que não inclui, às vezes, o YouTube, da minha vida mesmo, eu tô postando lá no Insta Stories ou no Facebook. Se você também quer ser meu amigo, me adicione lá no meu Facebook pessoal e curta a fanpage, que eu aceito todo mundo, tá, gente? Então é isso. Vai lá no canal das meninas também do Projeto Plin, que eu vou deixar tudo linkado aqui embaixo. Vai lá ver o projetinho delas, porque cada uma fez uma organização diferente. E aí, às vezes, a organização que eu fiz não vai te ajudar tanto, mas a das meninas vai te ajudar. Ou todas vão te ajudar e você vai gostar muito, tá bom? Então é isso. Beijos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e me falem aqui embaixo se vocês gostaram desse tipo de vídeo e que vocês acharam que a gente vai fazer mais vídeos assim pra vocês, tá bom? E por favor, dá o meu like, gente, porque ajuda muito e é uma forma de eu saber que vocês estão gostando dos vídeos, tá bom? Então é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!